Telefone tocou aí. Um monte de vez, a patroa liga, o patrão liga, a mulher lá da agência liga, o outro lá do carro liga, o outro colega liga. Aí agora aqui não pega mais, cara, pronto, cortou. Agora não tem linha mais aqui. Ai, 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 não chega mais não, hein? Um monte de curva aí, olha só. Milhas por hora aqui, vamos reduzir mais então. Esses vídeos assim a gente não precisa nem falar muito, né? Só filmar e apreciar a paisagem, porque a paisagem já se comenta sozinha, né? Olha só. E o riozinho vai acompanhando aqui do lado aqui, ó. Vai fazendo companhia aí. A entrega minha, se eu não me engano, ela é nessa... Opa, freia. Você tá é doido, velho. Os caras é louco, bicho. Os caras não reza muito, não, velho. Carregado de madeira, os amigos passando pau. A entrega minha é nessa estrada aqui, né? A 470. Na hora que eu vi a estrada estreitando aqui, ficou apertado do meu lado aqui, o cara viu que o cara não ia levantar o pé, eu falei assim, epa!
Riozinho aqui rasinho, ó. Pra ver até as pedras no fundo. Achar um lugar aí pra mim encostar agora também, pra mim amarrar a carga, pra apertar, né? Não amarrar, apertar ela, né? Porque. Também nessas estradinhas assim é meio aqui. Perigoso. Só que os acostamentos tá tudo lá de lá, né? Não achei nenhum lá de cá. Tudo de lá. É, galera. Opa, aqui é um lugar pra parar aqui, ó. Aí não cabe o caminhão, né? Não cabe a carreta aqui. Chulamba mesmo, viu? Muito pequeno. Muito apertado. Agora sai até o sol aí. Já mudou o tempo. Olha o desenho nessa loja ali, nessa parede todinha desenhada lá. Que lado que eu tenho que ir aqui agora? Pra cá, né? Que lugar mais violento, velho. Ah, que doideira. Porque mais minhas horas tudo pra chegar lá nesse cliente lá, mas valeu a pena, né? Tá valendo a pena, né? Um posto aqui, ó. Que dá essa, né? E não cabe nós também, né?
pra cá. Do lado pra cá é muito ruim de posto, viu? Parada pra caminhar então não existe, né? É, só faltava o tratorzinho na frente agora pra agilizar a nossa vida, né?